Existe um momento na vida de uma mulher em que tudo muda. Um momento em que o coração parece aprender uma nova forma de bater. É o momento em que ela descobre que dentro dela existe uma nova vida. A partir daquele instante, ela deixa de pensar apenas em si mesma. Começa a imaginar um rostinho que ainda não conhece, um pequeno sorriso, uma mãozinha segurando seu dedo, o primeiro choro, o primeiro abraço. Ser mãe pela primeira vez é entrar em um mundo completamente novo. É sentir medo e felicidade ao mesmo tempo. É sorrir enquanto as lágrimas caem. É descobrir uma força que ela nem sabia que possuía. E talvez seja justamente isso que torna a maternidade tão extraordinária. Antes mesmo de conhecer o fio, uma mãe já começa a amá-lo com toda a força do seu coração. O momento da descoberta. Tudo pode começar com duas pequenas linhas em um teste. Ela olha novamente, confere mais uma vez, e por alguns segundos, parece não acreditar. Eu vou ser mãe. Essa fase pode mudar uma vida inteira. De repente, começam os pensamentos. Como será o bebê? Será menino ou menina? Com quem ele vai se parecer? Será que vou conseguir ser uma boa mãe? 1000 perguntas aparecem ao mesmo tempo, e junto delas chega uma emoção difícil de explicar. É felicidade, é surpresa, é medo, é responsabilidade, é amor. Tudo misturado dentro de um único coração. E naquele instante começa uma das maiores viagens da vida de uma mulher. O primeiro amor. Antes mesmo do primeiro encontro, existe amor. Um amor que ainda não tem rosto, que ainda não tem voz, mas já ocupa um espaço enorme dentro dela. Ela começa a conversar com o bebê, passa a mão sobre a barriga, imagina seus pequenos movimentos. E cada vez que sente o bebê se mexer, parece receber uma pequena mensagem: mamãe, eu estou aqui. É impossível explicar completamente esse sentimento, porque a maternidade não começa apenas quando o bebê nasce. Para muitas mulheres, ela começa no momento em que percebem que existe uma vida crescendo dentro delas. As noites de preocupação. Mas ser mãe também significa descobrir que o amor pode vir acompanhado de preocupação. Durante a gravidez surgem dúvidas. Ela pensa no parto, pensa na saúde do bebê, pensa no futuro. Às vezes, uma pequena preocupação parece enorme, e mesmo quando todos dizem, vai ficar tudo bem, ela continua pensando, porque agora existe alguém que depende dela. É nesse momento que ela começa a compreender algo profundo. Ser mãe é carregar uma preocupação no coração e, ainda assim, continuar acreditando. Ela aprende a respirar fundo, a ter paciência, a confiar, e principalmente, aprende que não precisa ser perfeita, precisa apenas estar presente. O primeiro encontro. Então chega o grande dia. O dia que parecia tão distante. O dia que ela imaginou durante meses. O momento em que finalmente vai conhecer o rosto daquele pequeno ser que já ama tanto. Quando o bebê nasce, tudo parece parar. O primeiro choro. As pequenas mãos. Os pequenos pés. O rosto delicado. E então ela ora. Talvez chore. Talvez sorria. Talvez não consiga dizer absolutamente nada. Porque existem sentimentos que as palavras não conseguem explicar. Quando colocam o bebê em seus braços, ela sente algo diferente. Um pequeno corpo encostado no seu. E, naquele instante, ela percebe: é você. Finalmente posso te conhecer. Talvez aquele seja um dos abraços mais importantes da vida dela. A primeira noite como mãe. Depois da emoção do nascimento, começa uma nova realidade. A primeira noite. O bebê chora. Ela acorda. Tenta entender o que ele precisa. Alimento. Acalma. Coloca para dormir. E quando finalmente consegue fazê-lo descansar, olha para aquele pequeno rosto. Está cansada. Muito cansada. Mas sorri. Porque existe felicidade naquele cansaço. É uma sensação difícil de explicar. O corpo pede descanso, mas o coração quer continuar rolando. Ela percebe cada respiração, cada movimento. E talvez pense, como alguém tão pequeno conseguiu ocupar tanto espaço dentro de mim? Os primeiros dias podem ser uma mistura de descobertas. Ela aprende a trocar uma fralda, aprende a dar banho, aprende a reconhecer diferentes tipos de choro, aprende a segurar o bebê de uma maneira que o faça se sentir protegido. E, aos poucos, começa a conhecer aquele pequeno ser. Descobre seus horários, seus sons, seus movimentos, seu jeito de dormir, seu sorriso. Cada pequeno detalhe vira uma lembrança preciosa. E ela também começa a descobrir a si mesma. Descobre que consegue ficar acordada quando está exausta. E consegue encontrar forças quando pensa que não tem mais nenhuma. E descobre que seu coração pode amar muito mais do que imaginava. Quando o bebê sorri, então chega um daqueles momentos simples que ficam para sempre. O primeiro sorriso. Talvez seja pequeno, talvez dure apenas alguns segundos, mas para aquela mãe parece o acontecimento mais importante do mundo. Ela sorri de volta, talvez chore, e pensa em todas as noites difíceis, em todo o medo, em todas as dúvidas, e percebe que tudo valeu a pena, porque a maternidade é feita desses pequenos momentos. Um sorriso, um abraço, uma mãozinha segurando o seu dedo, uma cabeça encostada no seu peito. Pequenas coisas que acabam se tornando grandes memórias. Ser mãe é aprender todos os dias. Ser mãe pela primeira vez não significa saber tudo. Ninguém recebe um manual perfeito. Ela vai errar,
Vai aprender. Vai ter dias difíceis. Vai se sentir cansada. Talvez algumas vezes pense que não está fazendo o suficiente. Mas então olha para o fio. E percebe que está ali, cuidando, protegendo, amando, tentando todos os dias. E isso já significa muito. Porque uma boa mãe não é aquela que nunca se cansa. Não é aquela que nunca é. É aquela que, mesmo cansada, continua tentando. É aquela que oferece colo. Que ensina. Que protege. E também aprende. E que ama mesmo nos dias mais difíceis. O verdadeiro significado da maternidade. Talvez ninguém consiga explicar completamente o que significa ser mãe. Porque maternidade não é apenas gerar uma criança. É construir uma história. É acompanhar os primeiros passos. O primeiro sorriso. A primeira palavra. O primeiro dia de escola. As pequenas conquistas. Os momentos difíceis. E cada fase passa rápido demais. Um dia, aquele bebê que cabia no colo vai crescer. Vai caminhar sozinho. Vai descobrir o mundo. E talvez, quando isso acontecer, aquela mãe olhe para trás e perceba como o tempo passou depressa. Por isso, aproveite, abrace, leia, segure a mão, diga eu te amo, guarde fotografias, guarde memórias, porque os fios crescem, mas o amor de uma mãe permanece. E se existe uma mensagem que toda mãe deveria ouvir, é esta: você não precisa ser uma mãe perfeita. Você só precisa amar, cuidar e estar presente. Porque para uma criança, muitas vezes, o lugar mais seguro do mundo não é uma casa, é o colo da mãe. E talvez esse seja o maior presente da maternidade. Descobrir que, ao dar vida a alguém, você também descobre uma nova vida dentro de si. Ser mãe é aprender a amar de uma maneira que o coração nunca imaginou. E para uma mãe de primeira viagem, cada pequeno momento é o começo de uma história que ela vai carregar para sempre.